baixou mais, mas tava mais alta. Ontem meio tava alta, Tava alta. ontem aí. A loja aí acho que cheia de água agora. A loja tá tudo cheia de água. Os empresários tá fudido. Caminhãozão. Olha o caminhão aí, ó. Ei, vem água. Eita porra. Ó. Aí, ó, aqui é o Jardim do Ó. O Jardim do Ó, como é que tá? Ó, já levou até o zinco, ó. Levou até o zinco já foi embora. Vendo? Ó. Como é que tá aqui o Jardim do Ó, rádio difusora. Eita, vem a bicha. Se a bicha vai passar, se o carro passa, a bicha vai passar também. Tá saindo água pra tudo quanto é lugar. Aí vem a Ranja ali, ó. Jogando água dura aí, ó. Ó, ei, carrinho bom. Eu quero comprar um carro.